sem querer, querendo, os nomes de Neymar e Bruna Marquezine caíram na boca do povo nesta segunda. Em uma conversa com o influencer amigo das celebridades, Matheus Mazzapera, beijo Matheus, o jogador do PSG, tinha que responder o jogo dos três P's para paqueras, se pega, pensa ou passa. Quando Bruna foi citada pelo Matheus, ele ficou desconcertado. Pô, o que eu respondo nisso aí? E depois ele acabou respondendo, né? Não tem um P de resposta pra ela. Já amei, então já foi. Parece que não tem mais volta real oficial pro casal, né? É um vai, não vai complicado. Neymar, tu te decide, porque tá ficando partidinho, hein?